Ah, tá rolando já. Eu já tô trabalhando com o Maya há um tempo. Eu conheço a banda desde a sua primeira formação. Sempre fui apaixonado pelo som deles. E o som deles sempre me fez viajar em imagem. Então é pra mim uma oportunidade incrível juntar a minha imaginação em relação ao som que eles me proporcionam com o trabalho deles e tá realmente tornando isso uma realidade, assim. E a gente já trabalhou junto anteriormente em dois clipes. Foi o Newborn Sin, foi quando a gente definiu qual ia ser o estilo visual, eu acredito, assim, do Maya. A partir daí, influenciou todo o trabalho que a gente fez desde então. Já o Rui Warf, a gente entendeu melhor o set de filmar, a gente já tava mais entrosado, já tinha mais experiência. A gente viu com o Newborn Sin que a gente realmente poderia tornar real aquelas imagens que nós imaginávamos. E no Rui Warf, nós não damos mais tantas limitações pra isso. E isso foi muito bacana, porque a gente viu quão surreal, o quão lúdico nós podemos chegar com os clipes do Maya. Isso foi uma coisa que a gente trouxe para esse novo clipe. Backdoor Girl é uma história de suspense, ambientada num cenário noir, habitada por espiões, assassinos e até uma femme fatale. É uma história que saiu de muitos brainstorms entre eu, Alan e a Nath. O clipe tem um ar de mistério, meio anos 40, anos 30, de repente. E o que a gente tá acompanhando ali? Um rapaz que tá curiosamente espiando, delirando e babando pra uma menina que ele tá vendo através da janela, quando na verdade tem um grande plot twist. I think that sweet angel is a demon in disguise. Esse clipe só foi possível com a ajuda de pessoas fantásticas, da Natália Vargas, outra grande colaboradora da banda, ajudou a gente nos sets de filmagem, cedeu um dos espaços pra que a gente filmasse, quarto da Backdoor Girl. Calma. Caralho, porra, Natália! Se fuder, caralho. Bora. E da Natália Ávila, que co-dirigiu o clipe e ajudou bastante também nos bastidores e tudo mais. Eu fui responsável pela direção de elenco. E eu indicava pros personagens o que eles tinham que fazer, quais movimentos, qual sequência. A Natinha vem somando muito ao Maya nos últimos tempos da banda. A participação dela no videoclipe foi fundamental. Meu braço direito ali na hora de dirigir os atores, na hora de manter as coisas fluindo, quando eu não tava necessariamente presente na hora do set, porque muitas cenas foram filmadas à distância. Fala pra ele levantar agora. E ela deixou o pessoal à vontade. Ela fez com que os atores dessem o melhor de si para aquelas imagens. E com certeza a gente não teria alcançado o produto final sem o trabalho dela no filme. E o Alan é um geninho, né, cara? Eu sou fã de todos os trabalhos que eu vejo dele. Ele é incansável. Chega bem antes da filmagem começar, mas ele continua até depois, a parte da edição. Ele faz um trabalho todo muito completo. A Maria Clara soube realmente imprimir a coisa da femme fatale. Ela demonstra isso, que ela tá dominando aquela situação ali, não, ela não tá de bobeira, ela não é uma vítima, assim, e no final isso fica bem claro pra todo mundo. Pra filmar a Maria Clara, era preciso que ela fizesse uma movimentação que fosse mais sensual. Eu tive que indicar bastante, por exemplo, a jogada de cabelo, a postura que ela tinha que tá. Maria Clara é uma pessoa muito divertida. Eu que a sugeri pro papel, e ela atuou perfeitamente. E encarnou muito bem essa personagem da qual a música fala, né, essa Backdoor Girl. O que eu acho legal é que a garota da música, ela não é submissa. É isso que eu tentei colocar no vídeo. Gosta de amar de uma forma diferente e ela assume isso e ela tá ali controlando a situação. O Luiz, ele foi mais difícil de dirigir porque eu tinha que ficar atrás dele parecendo um espírito guiando. Luiz, faça tal coisa. Luiz, passe a mão no seu rosto. Luiz, pegue no seu colarinho. Você pode mexer um pouquinho no paletó como se estivesse abanando, sabe? Isso, boa, Nath. A atuação dele realmente surpreendeu todo mundo aqui. Bem, o Luca tem um restaurante Tapas e Beijos aqui, um restaurante espanhol, exatamente o que a gente precisava, assim, com certeza se não fosse pelo apoio, pela colaboração deles, eu acredito que não teria sido possível a gente dar toda a ambiência que o filme precisava. Aquela introdução marca, assim, realmente qual é o gênero do filme. Pera aí. Eu vou fazer uma dancinha. A coreografia, ela... É a que vai valer. É a coreografia que vai valer. Bora. Esse clipe marca uma nova etapa na história do Maya, com a entrada de dois novos integrantes. Primeiramente, é uma alegria muito grande estar podendo fazer parte, assim, do Maya de forma efetiva. Foi uma experiência fantástica conhecer a galera tão talentosa, assim. E a parceria foi tão bacana, foi uma amizade que se formou, assim, quase que instantaneamente. Então, quando houve esse chamado para eu substituir o Bruno, meu xará, foi com uma alegria imensa que eu
Eu aceitei. Não, foi muito bom, cara. Eu fiquei muito feliz. Mudou a minha vida, assim. Deu um up na minha vida. Fez toda a diferença em todos os âmbitos da minha vida, né? Não só no som, né? Conhecer as pessoas, não é? Fez muita diferença, assim. Hoje eu sou uma pessoa mais feliz. Assim, essa formação nova trouxe uma energia muito bacana pra banda. É, enquanto a gente gravava o clipe, foi a primeira vez que a gente tocou verdadeiramente junto. É isso que vocês viram no clipe. A química que aconteceu naquele estúdio, no dia de set de filmagem, entre aqueles quatro integrantes do Maiá, todo mundo que tava presente sentiu, e é uma coisa que eu tenho certeza que todo mundo que assistiu o clipe sentiu também. Tava realmente todo mundo empolgado pra cacete. Take após take após take. Já entramos de supetão gravando o vídeo, né, da Backdoor Girl. A gente tinha que estar ali no estúdio já dando tudo de si. Foi a primeira vez que eu encontrei a Alana. Foi algo inusitado, assim. E finalmente, depois, assim, a gente foi pro estúdio pra realmente levar o som juntos e pra saber como é que funcionava essa sinergia. Quando eu ouvi essa música pela primeira vez, foi pra tirar. Foi uma das que eu mais gostei, mano. Porque eu acho uma música imprevisível, assim. E aquele meiozinho dela, cara, foda. Nota e nota. Eu não posso falar isso. Pode? Muito gratificante estar num time tão completo, tão talentoso, onde somos todos muito amigos. É um clima muito divertido. Trabalha pra caramba quando a gente faz videoclipe do Maiá. Ele tá ali sempre pra montar o cenário, pra montar a iluminação. E essas gambiarras aqui não são pra qualquer um, não. É o broche. Antes de eu entrar pra banda, eu já ficava impressionado com o cuidado, não só musical, que o Maiá sempre demonstrou, mas o cuidado visual. Nos shows tem a produção muito bacana de telão, de projeções. A banda sempre preocupada em fazer videoclipe. É muito mais complicado pra banda fazer um dia de set de filmagem do que se preparar, ensaiar e fazer uma apresentação musical. Porque ali eles têm um retorno do público que dá energia, dá vitalidade pra banda também. E quando é uma gravação de clipe, são eles mesmos que estão imprimindo aquela força ali na imagem. Foi muito divertido gravar esse clipe. Claro, cansativo, como qualquer clipe é. Mas foi muito divertido a gravação e eu consegui ver que o Maiá estava completo. E a sensação que eu tenho é que eles sempre fizeram parte da banda. Não parece que eles entraram há pouquíssimo tempo. Esses dois músicos revitalizaram o Maiá. Foi o primeiro clipe que eu gravei com o Maiá também, né? E eu não tinha ideia, eu acho que nunca tinha feito um clipe assim. Foi muito além da minha expectativa. O que você tá achando de participar? Ai, foi emocionante. Sim, mas assim, vale a pena, como diz. Ao mesmo tempo assim que era de se esperar algo de qualidade, já que vinha de uma sucessão de trabalhos assim do tipo, ao mesmo tempo é impressionante pelo nível que eles conseguem, né? Agora, a gente, alto padrão de qualidade mesmo. Parabéns pra gente. É, sinceramente, o que eu esperava do que eu ouço a música na formação registrou isso em pessoa, porque casou perfeitamente. Legal que muito em breve vão ter músicas novas. O problema do meu trabalho com o Guime é que a gente nunca tem tempo pra colocar em prática todas as ideias que a gente tem junto. Tudo que a gente já fez até agora é 1% do que a gente tá querendo construir, do que a gente tá querendo colocar em prática. A gente tem pelo menos 3 projetos encaminhados já, em pré-produção. Isso é só o começo, com certeza. Então é isso, espero que vocês gostem. Backdoor Girl.